Voto! Dia 26 de setembro, faça valer a sua vontade. Vamos eleger as câmaras municipais, as assembleias municipais. E as Assembleias de Freguesia de todo o país. Se tem mais de 18 anos. É um direito seu decidir o futuro da sua autarquia para os próximos 4 anos. Nestas eleições autárquicas, se estiver em confinamento no Conselho onde está recenseado, pode votar antecipadamente. Inscreva-se entre 16 e 19 de setembro e o seu voto será recolhido por um funcionário municipal a 21 ou 22 de setembro no local onde estiver. Informe-se em cne.pt. Saiba onde votar nestas eleições. Consulte o site ou envie um SMS gratuito. Uma informação da Comissão Nacional de Eleições. Eleições Autárquicas 2021 em Mira. Ciclo de debates na Rádio Mira. 6 de setembro, Assembleia de Freguesia da Praia de Mira. Francisco Reigota, do Partido Socialista. Sónia Alcaide, do Partido Social Democrata. 7 de setembro, Assembleia de Freguesia do Seixo, Nanete, Coquim, da Coligação Democrática Unitária, Madalena Cadete, do Partido Socialista, Rui Pedro Rocha, do Partido Social Democrata. 8 de setembro, Assembleia Municipal, Augusto Miranda, do Partido Chega, Paulo Grego, do Partido Socialista, Nelson Maltes, do Partido Social Democrata. 10 de setembro, Câmara Municipal, Ana Jorge da Coligação, Democrática Unitária, Rogério Guimarães do Partido Chega, Licínio Palhavá, do Partido Socialista, Raul Almeida, do Partido Social-Democrata. Todos os debates serão início às 21 horas com transmissão em direto na Rádio Mira. Boa noite, Mira. Bom dia, boa tarde, conforme o local onde estejam a escutar. O importante mesmo é que estão na nossa companhia, na companhia da Rádio Mira, a emitir desde Mira via internet para o mundo. Hoje damos continuidade ao ciclo de debates que teve início na passada quarta-feira, que a Rádio Mira está a promover para dar a conhecer as propostas dos candidatos às eleições autárquicas no Conselho de Mira. Na corrida à presidência da Junta de Freguesia da Praia de Mira estão duas pessoas, um candidato e uma candidata. Francisco Reigota, pelo Partido Socialista, e Sónia Alcaide, pelo Partido Social Democrata. Este é o terceiro, então, de seis debates que vai meter frente a frente Francisco Reigota e Sónia Alcaide. Francisco Reigota, atualmente a exercer funções de presidente da Junta de Freguesia da Praia de Mira. A terminar o seu segundo mandato pelo Partido Socialista, e Sónia Alcaida, formada em psicopedagoga, eu sabia que isto ia dar gralha, <laughs> vão dar a conhecer ao pormenor os projetos uh, e as ideias para os possíveis problemas que identificam na freguesia da Praia de Mira. Já agora, a título de informação, os candidatos dispõem de cada um de até 30 minutos neste debate. E, se for necessário, mais alguns minutinhos para as alegações finais. Sônia Alcaide e Francisco Reigota, boa noite e obrigado por terem aceito o convite à Rádio Mira. Boa noite, Jorge. Boa noite. A freguesia da Praia de Mira tem cerca de 40 km de área, com aproximadamente 3.500 habitantes. É gerida pelo PS, que nas últimas eleições obteve 52,27% de votos e o PSD 33,66%. A primeira questão é dirigida à candidata Sónia Alcaide, do Partido Social Democrata, porque assim determinou o sorteio previamente feito. Antes de iniciarmos então este debate. Eu dou a possibilidade, se algum dos candidatos quiser cumprimentar o nosso auditório lá em casa, etc., o tempo aos amigos, ao mandar beijinhos, que agora é muito moda, mandar beijinhos através do ecrã, poderão fazê-lo, estejam à vontade, e com certeza que o Francisco não se vai incomodar se eu der prioridade à senhora, neste caso, uma vez que o tempo não, não irá contar. Portanto, mais uma vez, boa noite, Sónia, obrigado por ter aceito o convite da Nadimira para estar aqui hoje. Disponível para apresentar as suas propostas e ideias, o que pensa, no fundo, do que é o melhor para o povo da Freguesia da Praia de Mira, que é composto por Videira Barra de Mira. corrijo me se eu estou errado. Boa noite, Sónia. Olá, boa noite. Boa noite, obrigado pelo convite. Boa noite a todos os que nos estão a ouvir. Hum, agradeço muito esta oportunidade para falar um bocadinho do nosso projeto. E daquilo que pretendemos para a nossa praia. Com certeza. Francisco, novamente, muito obrigado também por ter aceito o convite da Rádio Mira para estar aqui também para apresentar uh, as suas uh, propostas, ideias, quem sabe, soluções que serão melhores para o povo uh, da Freguesia da Praia de Mira. Boa noite, Jorge. Reitero os cumprimentos e agradeço o convite que a Rádio Mira endereçou, neste caso, às candidaturas do Partido Socialista e, neste caso em concreto, a mim próprio, à candidatura da Junta de Freguesia da Praia de Mira. Estou hoje aqui em representação do projeto que encabeço, em representação de muitas pessoas que confiaram em mim e, como é óbvio, tenho muito, muito prazer em poder aqui estar hoje, mais uma vez, a defender as ideias que, neste caso, tenho para apresentar, eu e a minha equipa. Quero fazer um cumprimento especial a todas uh, as pessoas que nos estão a ouvir, uh, certamente que em direto vão estar muitas, também tenho a certeza que. Vai ficar gravado este debate e que depois vai haver oportunidade de muitos outros também ouvirem o que nós vamos dizer durante este tempo e durante este período. Por isso, nesta fase inicial, quero simplesmente reiterar os agradecimentos e dar uma palavra também de apreço a todo o trabalho que a Rádio Mira tem desenvolvido ao longo dos últimos anos em prol da nossa comunidade no geral. Obrigado. Muito obrigado, Francisco. E eu aproveito a oportunidade também para enviar um grande abraço a todo o nosso auditório que costuma estar connosco quer sejam em debates ou não, e mas um abraço especial para quem nos segue através da página oficial em radiomira.pt, em que não tenha imagem. Portanto, espero que gostem da nossa companhia nos próximos 60 minutos e mais um pouquinho, é por isso que estamos aqui para dar a oportunidade também de escutarem as ideias dos candidatos para as eleições autárquicas 2021 em Mira. Como eu disse há pouco, a Sónia será a primeira candidata a responder à minha questão, porque assim o sorteio o ditou. Sónia, no caso, ou melhor, no Conselho de Mira, não é muito comum uh, ver funcionários uh, públicos, neste caso, a candidatarem-se a estes cargos, pelo menos que eu tenha uh, conhecimento no Conselho de Mira. Sendo a Sónia uh, funcionária da Câmara Municipal de Mira, Quais as razões que, que a fizeram concorrer? Ora bem, eu sou funcionária pública, assim como sou operadora marítima ou turística, assim como sou psicopedagoga no, no Centro de, de Apoio Educativo, portanto, não estou a ver muito bem o que é que o facto de ser funcionária da Câmara ou funcionário público tem a ver, mas uh, se é uma questão de eu neste momento estar a concorrer por um partido que até está no Executivo, mas num futuro longínquo ou não, uh, ter um, uma cor diferente no Executivo, a Câmara Municipal é o meu local de trabalho e pronto, e respeitarei e, e espero que seja respeitada porque uh, sempre, sempre ponho o meu trabalho a 100% e sempre me dedico a 100% ao meu trabalho e é aquilo que me compete fazer e às minhas funções. Não tenho medo de Exatamente, fazer. mas a minha questão ia ao encontro de não ser muito comum, pelo menos eu nos últimos anos, que era Pronto. essa a questão. O facto de ser ou não ser, não tenho, nem eu e penso que ninguém, a ver com isso, não era só o facto Os, de não ser muito Os comum. Jores, é assim: eu sou funcionária pública desde 1995, eu tinha 20 anos quando ingressei para o Ministério da Educação. Comecei a trabalhar aos 20 anos no Ministério da Educação. Comecei a trabalhar aos 12 anos como uma empregada de balcão do mini mercado. Portanto, eu sempre fui funcionária pública. Se a minha escolha da minha pessoa foi a opção do partido e da comissão política, pronto, tinha que ser uma funcionária pública, porque eu nunca fiz outra coisa. Aliás, eu sempre fiz outras coisas na vida, mas esta foi sempre a minha primeira função. Desde sempre que eu me trabalho, eu nunca tive desempregada, eu nunca tive. E ainda Portanto, bem, ainda bem. Ainda si. bem, graças a Deus, mas... Então, e, e Sónia, quais são as razões que a fizeram a concorrer? São várias, são várias. Uh, primeira porque eu gosto muito da minha freguesia e gosto muito da minha comunidade e sei que uh, posso dar um contributo, um contributo muito maior uh, pelo aquilo que é preciso fazer. Uh, como eu disse, eu comecei a trabalhar aos 12 anos de idade, o primeiro emprego oficial, escrito. E, aos 12 anos de idade, e já fiz muito, e, e tenho uma, uma experiência de vida que me dá bagagem para poder dar um contributo uh, bom à freguesia da praia. Depois, tenho uma equipa de 150 pessoas comigo que já estão envolvidas na comunidade, são pessoas que já fazem parte de, de associações, que têm feito muito pela comunidade, que têm dado muito do seu do seu tempo e do seu, do seu valor à comunidade hum, conheço a freguesia sei as suas dificuldades e sei as suas carências, eu conheço aquela terra com uma palma da minha mão sempre lá vivi, nasci lá sempre lá vivi uh, sinto também que a minha candidatura tem algum valor, eu tenho sentido isso nestes últimos meses, porque nós vamos já para de mira e vimos que nestes últimos meses houve ali um trabalho feito que nunca foi feito em oito anos portanto acho que que a minha candidatura, se calhar, até tem ali um, um grande valor, sim. Com certeza. Hum, eu pergunto, pergunto não, uh, falo agora com o Francisco, e, que está a terminar o seu segundo mandato, quero dizer com isto que é presidente de junta há oito anos, uh, sabendo, pelo menos eu falo por mim, que em qualquer junta de freguesia estes cargos são cansativos, uh, Quizá desgastantes mesmo em certas, em certas alturas, eu pergunto, uh, quais são as razões que o fizeram concorrer uh, e já agora, onde é que vai buscar a motivação uh, para continuar? Primeiro que tudo, um, relativamente a essa questão, é simples, é uma, uma resposta muito direta, apesar de depois ir alongar. Um, é exatamente para continuar o bom trabalho que tem sido desenvolvido. Uh, penso que em 2013, quando iniciei funções, iniciou-se um novo ciclo. Uh, havia vários uh, presentes junta que tinham desempenhado as funções. Uh, neste caso, o senhor João Nogueira, Manuel Mineirão, o Boia e o Carlos Mineirão Cada um fez o seu trabalho à sua medida e à sua dimensão. No entanto, era necessário dar um novo patamar e um novo cunho àquela gestão autárquica. Eu, em 2013, quando comecei a liderar a freguesia, foi exatamente esse o meu principal motivo, e ao final de oito anos, como presidente de junta, devo dizer que tenho consciência tranquila, sinto-me bem com o trabalho desempenhado, acho que as equipas que tenho liderado têm correspondido. O, o território está melhor, a nossa freguesia está melhor. Claramente que hoje em dia a freguesia poderá desempenhar as funções de outra forma, uh, com mais ambição. Uh, e existe claramente uma gestão muito rigor, rigorosa por parte de quem me acompanha. Uh, e por isso mesmo seria uh, não concorrer, não faria sentido. Uh, existe um ciclo, um ciclo que está a ser feito vamos certamente para o terceiro mandato, temos confiança nisso e não faria sentido interromper o trabalho que está desenhado, que está projetado e que agora uh, irá ter certamente mais uma etapa e que vamos ter certamente condições de colocar mais uma peça no puzzle, como eu costumo dizer, do sucesso da nossa freguesia. Por essa essa foi a minha principal motivação. E como é óbvio, as pessoas que me rodeiam, todas elas uh, <laughs> disseram e demonstraram total apreço por parte desta candidatura e confiança para nós irmos em frente mais um mandato. Com certeza. Sónia, concorda quando o Francisco diz que a frase está melhor? Sim, sim, concordo. Realmente, uh, nota-se uma diferença no trabalho do Francisco. O Francisco tem feito um bom trabalho. Uh, tem feito até pouco. Acho que. Uh, Pode-se fazer muito mais e uma junta tem capacidade para fazer muito mais. Com certeza. Como eu já referi, o Partido Socialista nas últimas eleições já obteve 52,27% de, de votos e o Partido Social Democrata teve 33,66%. Eu uh, pergunto ao Francisco: uh, acredita que vai manter este resultado, ou quem sabe, melhorar? Tenho confiança que vou ter um bom resultado, eu, não sozinho. Certamente eu, com todas as pessoas que me acompanham, e são muitas, e muitas, e não é só em quantidade, é em qualidade. Uh, mas, ainda relativamente a uma observação que a Sónia acabou de fazer, uh, que temos feito é pouco, uh, sinceramente, não tenho essa percepção. Acho que claramente temos feito muito, muito, mas com qualidade. Não andamos a tentar fazer trabalho simplesmente para dizer que fazemos. O que fazemos, aprofundamos, fazemos com rigor, fazemos com competência e fazemos com promenor. Hoje em dia, a freguesia da Praia de Mira, nas funções das juntas de freguesia, tem promenor. É reconhecido por todos. Todas as pessoas que visitam hoje em dia a Praia de Mira sabem que o trabalho desempenhado pela junta de freguesia é bom, como a Sónia diz, mas não é só bom em pequenas coisas, mas em muitas. Não é pergunta para isso, mas mais à frente se me perguntarem alguma coisa sobre as situações e as intervenções realizadas depois irei ter oportunidade de, de desenvolver este raciocínio. Simplesmente a questão de, da afirmação de que o trabalho tem sido pouco não essa não essa não não assumo até porque não sou só eu, eu e todas as pessoas que têm representado aquela freguesia têm trabalhado muito. Todos os dias, de corpo e alma, arregaçando as mangas e dando o seu melhor, e o seu melhor, mais uma vez, refiro com competência e com qualidade, fazendo a diferença efetiva todos os dias. Depois, relativamente à questão dos resultados eleitorais, como é óbvio, em democracia quem manda é o povo. E nós respeitamos a decisão do povo. Só que o povo é inteligente e o povo sabe o que quer e sabe fazer as escolhas certas. E neste caso concreto, tenho consciência tranquila do trabalho desempenhado, sei que tenho uma equipa de grande qualidade, sei que tenho uma equipa com pessoas com disponibilidade total para abraçarem este projeto e para defenderem o projeto. Todos os dias, a toda a hora, com competência para uh, poderem de alguma forma melhorar as nossas terras. Tenho pedido uh, ao povo estabilidade para governar, tenho pedido uma maioria, uma maioria absoluta sustentada. Não tenho vaidades, não me acho presunçoso, não me acho melhor do que ninguém, simplesmente tenho a consciência plena de que neste momento sou a pessoa melhor preparada para poder desempenhar este cargo e, como tal. Tenho de ter confiança no projeto que estou a abraçar e que, neste caso, dou a cara enquanto número um, mas dou a cara por muitas pessoas. Portanto, quer dizer que acredita mesmo. Acredito, sim. Sónia, uh, acha que... que vai conseguir mudar este resultado? Uh, sim, acho que sim. Só voltando aqui um bocadinho à, à intervenção do Francisco, relativamente à minha afirmação do pouco, uh, o autoconceito de cada um faz a sua avaliação e, e logicamente, que respeita a avaliação dele, mas. Uh, está à vista de todos e há muita coisa que poderia ser feito e não foi, uh, principalmente nestes dois anos em que tivemos uh, tanto, tanto problema e tanto, tanto, uh, to, todos estes atrasos e, e limitações com a pandemia. Mas pronto. Uh, dar a volta ao resultado, tenho a certeza que sim, que vamos dar. Eu tenho andado ao contacto com as pessoas no terreno, tenho recebido muitas mensagens de apoio e tenho ouvido uh, também a opinião de as pessoas. E há claramente aqui um desgaste deste executivo, há um desgaste de foram oito anos e, e há muita coisa que, que, que realmente que, que as pessoas também já uh, se queixam e, e, e eu, eu uh, acho que está ali. Naquele povo, naquele, naquela gente da praia, e quando eu digo praia, é a freguesia da praia uma vontade de mudar, uma vontade de mudança, uma vontade de, de dar oportunidade a outros. É, por aí eu achar que, que sim, que, que, que vamos dar a volta aos resultados e que vamos ter uns bons resultados. Quanto às capacidades, hum, eu, eu, eu tenho uma, uma boa equipa, eu tenho uma equipa de gente de trabalho. Tudo gente com, com profissões, tudo gente que está habituada a trabalhar e está habituada a saber gerir os horários e a saber dar um contributo também pela terra, mesmo tendo os seus compromissos profissionais. E para ver todos os elementos que estão comigo e que se fazem parte das associações, o quanto têm dado e, e o quanto têm favorecido e desenvolvido a praia em termos culturais, por exemplo. Uh, são equipas que pelo menos três das quais eu faço parte e duas e uma que que, que eu com, com que eu colaboro que têm dado muito à praia por amor à camisola portanto uh, competências também temos e muitas com certeza eu vou continuar com, com a Sónia uh, já penteou um pouquinho sobre a questão que, que eu lhe vou colocar mas queria que fosse um bocadinho mais mais direta okay. Então, face aos resultados de 2017, como já falámos, eu pergunto-te é que devem as pessoas deixar de votar no candidato do PS para votarem em si e o que é que em mais se destaca? Oh Jorge, por isso mesmo. Pelo, pela vontade de mudar. Pelo achar que sou um contributo para... Posso dar um contributo muito maior à terra do que aquilo que tem sido feito. As pessoas esperam mais de uma junta. E eu acho que posso dar esse mais. Depois... Uh, eu, tenho, eu, tenho, eu vou voltar a falar na minha equipa porque eu tenho que falar na minha equipa. Eu tenho uma, uma equipa de pessoas, são 150 pessoas, que estão dispostas a trabalhar, estão dispostas a arregaçar as mangas, estão dispostas a, a, a dar ali aquilo que, que, que têm para dar em relação à comunidade, em relação ao povo, em relação àquela terra. Hum, tenho a certeza que, tanto eu como a minha, a minha equipa, iremos fazer uma gestão transparente da junta coisa que. Eu acho que está em falta na, na praia. Uh, há muita coisa que não, não. Por exemplo, a Junta não tem um site onde esteja divulgada a sua informação. Se nós queremos consultar alguma coisa da Junta, não há informação. Portanto, não, não, estou, não estou a ver que a Junta seja uma junta aberta. Eu quero ter uma junta aberta. Eu quero ter uma junta onde envolva a população, onde envolva os elementos que estão comigo. Eu quero ter uma junta em que alguém chegue lá e diga. O que tem a dizer que tenho uma porta aberta para chegar e contactar sempre que possível? Depois, eu sou uma pessoa de confiança. Eu sou uma pessoa séria. Eu sou uma pessoa em que as pessoas podem confiar. Eu tenho valores morais muito vincados que, graças a Deus, a minha família vincou. E acho que sou uma pessoa que pode ser vista como uma presidente junta e uma pessoa que pode ser vista como, além de presidente junta, uma amiga, um apoio. Um, um, uma companheira acho que serei um, uma, boa, uma boa opção para a, para a junta da praia para agentes da praia, que conseguirei dar o apoio que precisam e melhorar aquilo, naquilo que precisam Com certeza uh, Francisco, uh, concorda com, com a candidata do Partido Social Democrático quando se refere aqui mais uh, pormenorizadamente à transparência eu, há aqui várias coisas que eu não concordo com a candidata Sónia Alcaide. Há muitas coisas, aliás, que não concordo com a Sónia Alcaide. Uh, primeiro que tudo, uh, não compreendo como é que estamos a 20 dias das eleições e a Sónia Alcaide até o dia de hoje ainda não apresentou uma única ideia de alternativa. Estou aqui a ouvir, por exemplo, que a Sónia diz que podia fazer mais, que as pessoas queixam-se, Gostaria de perceber o que é que as pessoas se queixam, gostaria de perceber onde é que há é vontade de mudar, gostaria de perceber, afinal de contas, o mais, o que é que é o mais, gostaria de perceber muitas coisas. Principalmente, parece que existe aqui um lado do bem e um lado do mal. É que eu nunca faltei ao respeito à Sónia, às suas equipas e às pessoas que fazem parte da comunidade da minha freguesia. Eu sou presidente de junta de freguesia há oito, de, oito anos e tenho sido o presidente de todas as pessoas, tratar todas as pessoas por igual, sejam do partido A, B, C ou D. Independentemente de fazerem parte de projetos ou não fazerem. E eu continuarei a fazer as coisas desta forma. Não irei nunca partir para uma batalha como... Se existissem dois lados, dois lados do bem e dois lados do mal, não. Reconheço que existem pessoas do bem em todos os lados, em todos os projetos. Relativamente também a uh, ter feito uma referência de que participa em três ou quatro situações, uh, certamente que participa e participa com muitas pessoas, inclusive é com pessoas que fazem parte das minhas equipas, porque tudo o que participa, tenho pessoas das minhas equipas que também lá participam e que, comigo. e que dão a sua cara todos os dias, por isso acho que é deselegante misturar instituições, é deselegante misturar associações, é deselegante fazer política dessa forma, nós devemos apresentar as nossas ideias, devemos dizer o que é que vimos, temos de dizer qual é a nossa diferença efetiva, temos de ter capacidade de diálogo e de discussão, dizendo muito simples uh, o que é que vimos logo, principalmente exatamente tal os compromissos profissionais. Iniciarmos-nos por nos apresentarmos. A minha equipa, eu e os primeiros elementos que fazem parte e que estão disponíveis para ingressar um executivo, para ingressar à Assembleia de Freguesia, já disseram qual é a disponibilidade que têm para estarem a, a trabalhar pela Freguesia da Praia de Mira. Parece-me que claramente isso é algo que na equipa da Sónia Uh, torna-se mais difícil, torna-se mais difícil, porque é são errado. pessoas, são pessoas que até o momento ainda não afirmaram que têm essa disponibilidade total para poderem desempenhar as funções. Depois, uh, relativamente à questão da gestão transparente, não em momento algum e aí eu não, aí não admito a Sónia nem a ninguém que coloque em causa, que coloque em causa a transparência das minhas gestões. Sou um homem sério. E de confiança. São termos que a Sónia utilizou e que eu acho que a Sónia é séria de confiança, mas que não está a ser correta da forma que abordou este tema. Uh, e eu sou sério e de confiança. E as pessoas conhecem Não tenho qualquer história que me possam atacar sobre transparência. Não há aqui casos na junta de freguesia de falta de transparência. Por isso acho que é deselegante mais uma vez essas abordagens. Depois, Relativamente ao site e relativamente à informação que poderá estar ou não contida nele, já tivemos um site online que o retiramos e atualmente, por acaso, até estamos a desenvolver algo, e ainda bem que tocas nesse assunto, estamos a desenvolver algo para a comunidade que é bastante interessante. Adquirimos o domínio praedmira.pt e adquirimos o domínio jf-praiaadmira.pt. Somos donos e proprietários da junta de freguesia desses dois domínios. Estamos em desenvolvimento de várias aplicações. De vários sites e de várias situações que vão modernizar claramente a estrutura daquela freguesia. E vamos conseguir, inclusive, unir o povo da Praia de Mira à volta do praiaadmira.pt, porque vamos disponibilizar a todas as pessoas e a todos os comerciantes. Quando eu digo pessoas, pessoas ligadas a associações e ligadas aos comércios locais, vamos disponibilizar o domínio praiaadmira.pt exatamente para terem uh, um e-mail associado ao servidor que vai ser pago pela Junta de Freguesia no sentido está, que já está a ser pago aliás, no sentido de podermos uh, desenvolver o conceito praiaadmira.pt, que era algo que só as entidades é que poderiam adquirir. Um particular não poderia adquirir este domínio para a Admira.pt. A Junta de Freguesia já o adquiriu. E ao adquirir, vai disponibilizar um e-mail, por exemplo, ao Clube Náutico Associação. E o Clube Náutico Associação vai ter, se quiser, o seu e-mail eh, clubenáutico.pt. Chegamos a um café qualquer, ou Texas, ou Ritual, qualquer comércio, e disponibilizamos-lhe exatamente a mesma coisa. De repente, temos a comunidade toda de braços dados. Porque, independentemente das suas cores políticas, independentemente das suas filiações, independentemente de serem do Benfica, do Porto ou do Sporting, vão poder ter todos o Praia praiaadmira.pt e estarem-se a promover individualmente, porque o seu nome vai lá estar. Por isso, nesse aspecto, até é algo que a minha candidatura também irá defender e irá ganhar outra escala. Se, se dizes que há necessidade de, de melhorar na freguesia da Praia de Mira, claro que há. Senão eu não me candidataria. Eu candidato-me pela terceira vez, fiz um trabalho meritório, na minha opinião, da minha equipa e das minhas gentes, e tal como tu tens uma equipa muito alargada, também eu. Também tenho cento e tal pessoas na minha equipa, mas isso não conta para nada. O que conta é o trabalho efetivo que nós possamos desenvolver todos os dias. E conta logo um executivo um executivo e os seus principais nomes e os seus principais rostos. E o que aqui vai estar em causa no dia 26 é muito simples. O povo da Praia de Mira vai ter de escolher entre a Sónia Alcaide, Presidente da Junta de Freguesia da Praia de Mira, ou o Francisco Regota Não vai escolher com mais ninguém. Não vai escolher o António, o Joaquim ou o Manel. Vai escolher a Sónia ou o Francisco. São este, é isto que está em cima da mesa. E exatamente depois as suas equipas a acompanhar. Mas se não houver uma liderança forte, se não houver alguém para desempenhar o cargo de presidente, então para que é que se candidata? Não é só as equipas, também tens de haver as lideranças. Sónia, quer contrapor? Sim, sim, claro, claro não, não posso concordar com o Francisco, em modo algum. Em primeiro lugar, sentiu-se ofendido, não, não tive a intenção de, de ofender ninguém. Depois, uh, afirma que ninguém na minha equipa se mostrou disponível. Como pode afirmar tal coisa, teve já contato com a minha equipa, Francisco. Sabe quem é que está disponível ou não? Estranho. Depois. Uh, esta questão e este projeto do site e do Mira.pt e da Junta.pt, pelo que, pelo que sei e pelo que está agora em desenvolvimento, vem dar mais uma vez razão àquele, àquela meu, àquele meu sentir: que a minha candidatura vem mexer imenso com uh, a Praia de Mira. Portanto, há, há, em oito anos, esse site está a sair agora, está a ser desenvolvido agora. Parece-me que há quatro anos atrás, em altura de eleições, também houve aqui qualquer coisa que era para sair e que houve uns contactos com umas pessoas que era para fazer. Pronto, e ficou. Uh, aqui está a sair e pronto, é, é, é o que eu digo. Uh, está a mexer. Está a mexer agora. Mas a praia não precisa que se mexa em altura de eleições. A praia que se precisa que se mexa sempre. Não é a praia é o conselho, mas eu falo da praia porque é, é o que é. Uh, aquilo tem que ser um trabalho contínuo. Eu não estou agora preocupada e apressada porque vai haver eleições, que vou estar a mostrar o meu trabalho. Não. Eu se for eleita, vou mostrar um trabalho contínuo. É um trabalho que tem que ser feito permanente. É um trabalho que tem que ser feito todos os dias. E terei disponibilidade a 100% para o fazer. Eu e os elementos da minha equipa. Não percebo porque, porque dizem que não. Quanto às minhas ideias, no momento oportuno, que eu espero que é, e, e sei que é por isso que aqui estamos. Vou apresentar as minhas ideias, tenho o meu programa eleitoral feito, pronto, prontinho, pronto. feito. Um, só uma questão, Francisco. Eu, eu, eu posso dizer, por exemplo, uma coisa que me importunou e que me deixou preocupada, quando eu digo que a praia pode fazer mais. Deixa-me só questionar-te. Tivemos aqui uma altura de confinamento em que houve meses e meses que pessoas estiveram sozinhas. Pessoas de idade... Que não têm os filhos no estrangeiro ou que simplesmente estão sozinhas, tiveram aqui meses e meses fechadas. Eu pergunto, o que é que a equipa da Junta, o que é que a Junta, o que é que o presidente Francisco Arreagota fez para auxiliar esse povo? Que medidas fez, que medidas tomou, que apoios deu à população nessa altura? Não venhas falar em desinfestação e desinfecção, do, nem aplicação de gel, eu digo diretamente ao povo. Que preocupação houve com as pessoas que estão praticamente em exclusão que estavam confinadas é só uma, uma questão que eu acho pertinente, que eu acho que há é de cuidar e que eu acho que não é preciso orçamentos para fazer e acho que foi uma altura muito delicada para toda a gente no entanto eu não vi movimentação por parte da junta neste sentido de apoiar quem são os seus eu, se tiver filhos eu vou apoiar os filhos eu sou presidente da junta de freguesia eu vou ter aquela gente vou ter aquela comunidade como minha eu vou ter que cuidar dela, seja em que momento for. Isto só para responder ao Francisco do que se pode fazer mais. Isto é apenas um pequeno excerto do que se pode fazer mais, Francisco. Com certeza, só. Francisco, quer. Se me permite... Com tá? certeza, o tempo é todo seu, está no. Eu, Não é claro. Neste caso concreto Primeiro que tudo agradeço o elogio Que a Sónia me deu porque eu acabo por Sentir que foi um elogio O trabalho em permanência e o trabalho Todos os dias em prol daquela freguesia Porque é exatamente o que eu e as minhas equipas fazemos Fala do site Mas pode ir por exemplo Ao nosso Facebook e fazer Uma coisa muito simples, andar para trás e ver Todas as publicações de todos, os, de todos os dias De todos os dias que de todos os dias que desenvolve em prol daquela freguesia. É muito simples. Vai-se lá. Pesquisa-se e vê-se as publicações do primeiro dia do mandato até ao último. E é simples, é regular. É que todas as semanas nós fazemos publicações, todas as semanas nós demonstramos o trabalho que é desenvolvido e por isso acho que isso está aos olhos de todas as pessoas. Isso é uma coisa simples. É que poderíamos nos diferenciar por várias coisas, não por virem agora aqui afirmar que não há trabalho desenvolvido, porque isso é algo que que ninguém acredita. Isso é algo que ninguém acredita nem a própria candidata Sónia em bom em bom rigor poderia acreditar nisso. De qualquer forma, relativamente às medidas de COVID, Ainda bem que se toca nesse assunto. É algo extremamente uh, importante de ser tocado. Foi exatamente um ano e meio atípico, um ano e meio de grande dificuldade, um ano e meio que fez com que as pessoas estivessem afastadas uh, e fez com que eu e a minha equipa estivessem em permanência para. para, para em permanência perto delas. Relativamente quando questiona o que é que fizemos sobre as pessoas de idade que tiveram em afastamento, identificámos-as todas tivemos nas reuniões todas na proteção civil, existe neste momento um banco de dados com todos os nomes das pessoas que estão exatamente neste momento com dificuldades primeiro económicas depois com falta de, de terem elementos das suas próprias famílias que possam cuidar delas eu pessoalmente no meu próprio o carro com o gás óleo exatamente meu uh, que também não tinha essa obrigação em período de pandemia andei de casa em casa a distribuir alimentos andei a ir levar os atestados da junta de freguesia para que as pessoas não tivessem qualquer necessidade de se deslocarem ao edifício da junta de freguesia por exemplo, fizemos a isenção total do pagamento de todas as provas de vidas e de todas as e de todos os atestados para que aquelas pessoas não fossem fossem mais penalizadas, até porque economicamente não sabíamos qual era a evolução desta situação da pandemia, relativamente à questão dos gelos desinfetantes ou das limpezas de ruas, também fizemos também fizemos e, e não é uma coisa que me envergonhe bem pelo contrário, ainda no outro dia vim aqui a um multibanco a Mira e sinceramente gostaria de desinfetar as mãos e não e não há essa possibilidade aliás, o que vi foi lixo uh, até no chão, no caso concreto da Praia de Mira, o que eu vejo olha, são caixotes lixo novos que nós colocamos ao pé dos, dos multibancos, o que vejo lá são cinzeiros ao pé dos multibancos o que vejo lá são exatamente gel desinfetantes e durante a altura da pandemia vi muita coisa feita pela junta de freguesia Francisco, Depois, pode vou concluir, por favor vou concluir, sim. Depois entregámos avança. termómetros à, à parte escolar Acompanhámos o, as nossas crianças é que, é que eu só na questão da pandemia Eu conseguia falar agora aqui Durante 10 ou 15 minutos Porque há tantos exemplos que eu acho que aquilo foi mesmo Um tiro ao lado da candidata Sónia Sobre esse assunto Ou então demonstra uma coisa simples É que não tem conhecimento de causa sobre o que é que se passa no dia-a-dia -dia. Mas eu compreendo É que os dois elementos do seu executivo Neste caso, que estão apresentados nos cartazes, Elsa e Fernando Bastos. Estes dois elementos do seu Executivo fazem parte da Assembleia de Freguesia da, da Praia de Mira. E durante estes anos, que fazem parte da Assembleia de Freguesia, basta, sinceramente, basta pensar o que é que classe passou, e elas são públicas as sessões. A Sónia poderia ter ido assistir se quisesse a essas sessões, são públicas. Uh, é que nenhum deles deu um único contributo, nem deu uma única sugestão em que o caminho que esta junta de freguesia e deste executivo e do presidente da Assembleia de Freguesia e de toda a, a minha equipa, nunca apresentaram uma alternativa em nada, Uma única sugestão uh, por isso eu compreendo isso, compreendo a falta de conhecimento, isso eu compreendo Desculpe interrompê-lo, mas eu peço-lhe para gerir bem o seu tempo, porque depois uh, não lhe vou conseguir colocar algumas questões que... Sim tenho por aqui. Sónia, quer contrapor algo sim, neste sim, assunto? Sim, uh, sim, claro. Força e uh, agradeço que faça o mesmo para gerir sim, sim. bem uh, o vosso uh, tempo. Aqui há, uma, aqui há alguma, se calhar, alguma interferência de comunicação porque o Francisco não me ouviu dizer em lado nenhum que não havia trabalho realizado. Uh, diz aqui que, que eu digo que não há trabalho realizado, não ouvi. Quanto a este trabalho feito em termos, em termos de, de apoio à comunidade, também eu acho muito estranho, porque eu haver pelas publicações feitas na página do Francisco Reigota, presidente, porque pelo que sei a Junta de Freguesia não tem página, é do Francisco Reigota, presidente da Junta, que publica tudo o que faz, e diz ele muito bem, durante, o dia, durante todos os dias faz a limpeza de um caminho, ou não sei o quê, ou não sei o quê, e faz não ter visto nenhuma ação destas em tempo de pandemia e confinamento, não publicou nada disto. Daí eu dizer que realmente não foi comunicado, não foi publicado, é estranho, uma pessoa que está sempre a dizer à população o que é que está a fazer e o que é que está Mais uma vez, uh, a acontecer. Desatenta. Vai ver que foi publicado. Depois, uh, acho de muito tom. Estar aqui a, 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 a estar aqui a desdenhar o trabalho dos dois colegas que nem sequer estão aqui presentes para se defender acho que é muito mau, é de muito mau tom mas uh, se calhar até haverá boa oportunidade para eles se defenderem perante o Francisco, não sei não tem nada a ver com aquilo que se passou na Assembleia com os dois colegas e acho que é mau eles não estarem aqui para agora poder responderem ao Francisco, é muito mau mas pronto, vamos continuar que eu tenho mais para dizer Com certeza Tempo, só mais uma que questão, feia. Jorge. Só mais uma questão. Aqui, quando eu digo na transparência e quando eu digo que aqui no site, quando eu falo no site da Junta, é porque se eu quiser consultar mata ata da Junta, não tenho onde a consultar que não está lá. Não há essa informação na página. Não é, há sites. É pública, pode a consulta. Mas tem que lá ir. Se eu quiser fazer uma consulta online, ela não existe. Portanto, difícil acesso. E é para quem lá vai. Não há acesso rápido à população. Não há essa informação dirigida à população. Não está. Eu até acho curioso uh, a Sónia Alcaide estar a falar de atas. Uh, sinceramente. Porque a eu, sério, eu, Francisco, tu vais sim, por aí? Curioso. A eu sério, Francisco. Francisco, vais por aí? Não vais por aí. Juro-te que não vais por aí. Vai-te correr mal. Eu, eu sinceramente acho que o debate tem sido uh, um pouco ofensivo da tua parte mas sinceramente acho que já chega e vamos ter de atingir um limite que eu respeito a ti tu respeitas-me e eu, eu vou ser eu vou ter ter a oportunidade de escolher os meus temas o moderador até me pode tirar a palavra mas julgo que não será uh, uma adversária política neste caso, não adversária de outra coisa, que me poderá dizer qual é o, o lado para onde eu devo ir. Eu acho que não é muito correto isso. É mas... só pela questão eu, que estás eu gostaria, a dizer. Gostaria de avançar que... um pouquinho, sim, uma sim, vez sim, que tão, uh, o tempo vai-se esgotando e tenho aqui ainda alguns assuntos para tratar, embora teremos depois cinco minutinhos nas alegações finais para cada um dizer o que penso que não foi dito. Um, Francisco, um, portanto, eu volto à pergunta anterior que já tinha feito à, à Sónia. Quais uh, as razões que, que as pessoas têm para continuar a votar no Francisco e o que é que o destaca também? As razões que têm para continuar a votar no Francisco uh, claramente é uh, pelo trabalho realizado. Essa, essa é a primeira questão que eu tenho sempre de tocar. Depois estaria a fazer uma análise profunda sobre tudo o que foi feito de 2013 até 2021, perceber claramente. Qual foi o nosso caminho? Qual foi a nossa estratégia? E o que é que foi o nosso raciocínio? Eu e as equipas que me têm acompanhado, felizmente organizámos e estruturámos aquela casa, herdámos uma casa que já tinha feito várias, tinha ultrapassado várias etapas, tinham colocado os alicerces e nós simplesmente estamos aqui a dar mais um passo, mais um contributo. Como costumo dizer diariamente, Uh, no final do meu mandato em 2025, que acredito convictamente que terei uh, neste caso a oportunidade de desempenhar a função durante mais quatro anos, espero que venha um presidente junta para a Praia de Mira que consiga fazer melhor ainda do que eu e do que as minhas equipas. É bom sinal, é sinal que se trabalhou em continuidade. Agora, claramente, que neste momento as pessoas podem confiar em nós, porque nós organizamos, estruturamos, tivemos uma gestão muito rigorosa, fizemos investimentos nas nossas infraestruturas e nos edifícios da junta de freguesia, fizemos investimentos em maquinaria, utensílios, uh, no dia a dia, digamos assim. É, havia a necessidade completa de restaurar o edifício sede da Junta de Freguesia, havia a necessidade de fazer o alargamento do cemitério. Quando entrei na Junta de Freguesia, por exemplo, o cemitério, que é um local muito sensível para todos nós, estava esgotado. Não havia as condições sequer de podermos uh, ter espaço para podermos fazer enterramentos de outras pessoas. Lá. Uh, o que. Causava grandes dificuldades. O caso do estaleiro da junta era um espaço obsoleto. Os próprios arrumos, onde os nossos funcionários todos os dias têm de tomar o pequeno almoço, todos os dias se vestem, todos os dias guardam os seus materiais, não tinham as condições condignas e nós estruturámos esta matéria toda. Financeiramente também estabilizámos a questão da, das contas, mas quem pensa que às vezes gerir uma junta de freguesia é só mandar fazer, está muito enganado. É preciso ter muita criatividade, os orçamentos são curtos e nós conseguimos claramente ter criatividade, conhecimento e competência para desempenhar muito, fazer muito com pouco. E com pouco dinheiro, para nós dá para fazer muito. Um euro, que eu costumo dizer, um euro para nós vale muito. É para fazer uma gestão ao cêntimo e não para fazer uma gestão de desperdício. E, e as pessoas claramente que sabem isso e que podem confiar em mim nesse sentido. Por isso, com certeza. Poderia, poderia desenvolver, mas em termos de tempo, daqui a com bocado certeza. já esgotei o meu tempo. Sónia, sendo, sendo a Praia de Mira considerada, como todos nós sabemos, a sala de visitas do Conselho, gerir esta freguesia tem, com certeza, o seu grau de exigência, isto sem querer desvalorizar as outras, obviamente, não é? Eu pergunto-lhe, se for eleita, considera ter disponibilidade para exercer o cargo? Há pouquinho já penteou um pouquinho por aí. Mas eu queria que fosse mais concreta. Tem mesmo disponibilidade para exercer o cargo? Sim, a 100%. tem disponibilidade para exercer o cargo e para me dedicar àquela junta e para fazer o que ela precisa, a 100%. Há uma coisa que, há uma característica que eu tenho comigo e, e isso está é, plasmado na minha vida, que é uma boa gestão do meu tempo. Eu sei gerir muito bem o meu tempo, caso contrário não conseguiria ter uh, a vida que tenho e as profissões que tenho, as empresas que tenho e ser funcionária pública como sou, cumprindo o horário das 8 horas por dia. Portanto, uh, tenho essa capacidade, tenho essa disponibilidade e estarei de corpo e alma para aquela junta, para aquela praia, para aquele povo. Com certeza. Francisco, não lhe vou perguntar se, se tem disponibilidade, uma vez que, que já o faz uh, há 8 anos, não é? Mas, de toda a forma, pergunto-lhe se for eleito, em que regime, e isto digo o tempo inteiro, part-time, não sei, mas em que regime pretende desempenhar o cargo durante o mandato, se for eleito? Mas, Jorge, essa questão é importante, porque nós temos de dizer exatamente Uf. o que vimos. Quando dizemos que temos disponibilidade a 100%. Uma coisa é a disponibilidade da nossa própria vontade interior e depois acabamos por ter 20% ou 30% de tempo disponível e depois dizemos que a nossa entrega foi a 100%. Não, é que nós temos de dizer se temos 100% de disponibilidade para desempenhar o cargo. E quando se fala de um regime, o regime é o que a lei permite. Uh, e pode haver vários regimes diferentes. No caso concreto da Junta de Freguesia da Praia de Mira, uh, e é o, esta, é, o, é o regime em que eu estou neste momento, eu estou em regime de estou em regime de tempo inteiro, no entanto, de não exclusividade. É bom uh, também fazer uma ressalva que este tempo inteiro de não exclusividade é o máximo. Que aquela junta de freguesia da Praia de Mira, neste momento, consegue ter para um presidente de junta, no entanto, em termos remuneratórios, é exatamente igual o vencimento a um meio tempo. Uh, e até se pode referir, porque é um, é um vencimento daqueles exorbitantes que se costuma dizer que os políticos ganham milhões e milhões de euros, e o, e o, e o vencimento do presidente da junta de freguesia da Praia, neste momento, é de 620 euros. Por isso é preciso dizer que é abaixo do ordenado mínimo português e que eu desempenho porque quero e porque o povo assim me permitiu. No entanto, é preciso nós dizermos se podemos ou não desempenhar o cargo com corpo e alma, abdicando das nossas funções em prol disto. Eu, em prol da freguesia, em prol de achar claramente que eu e a minha equipa. Podemos dar um contributo à minha terra de forma a elevar-lhe o patamar e a colocá-la onde ela merece, dedico-me de corpo e alma, independentemente de ter prejuízo pessoal ou não. Isso não conta. Isso não conta e também não tem de ser trazido para aqui. Agora há uma coisa muito simples: esta é a forma como eu abraço este projeto e gostaria de perceber se. A Sónia, que é funcionária da Câmara Municipal, vai desempenhar esta função, se porventura tivesse mais votos, se vai desempenhar esta função a seguir ao seu uh, trabalho na Câmara Municipal ou se vai abdicar do seu trabalho na Câmara Municipal. Porque é bom esclarecer isto, porque ela teria de abdicar do seu trabalho para poder estar neste regime. E isto é importantíssimo de ser esclarecido. Quer responder, Sónia? Sim, quero responder. Uh... Eu, eu, eu claramente que irei analisar todas as opções, todas as opções e irei optar pela aquela que for a melhor para a Freguesia. É, é sabido e é uh, conhecimento de muita gente, se não de todos, de muita gente, que aqui a questão remuneratória para mim uh, não é o mais importante. Toda a gente sabe que tem outros rendimentos. Portanto, toda a gente sabe que se eu tiver que optar por os 600 euros, como diz ali o colega Francisco, que não sei se é aos 600 euros ou não, mas se, se tiveram que optar pelos 600 euros, isso para mim não é incómodo nenhum. Inclusivamente, eu fui estabelecer-me aqui em Mira com um, um centro de apoio educativo em que tive três anos de licença sem vencimento, porque tinha meios para me sustentar, assim como tenho meios para me sustentar. Como eu já disse, eu comecei a trabalhar aos 12 anos de idade, aos 20 anos tinha o ordenado fixo. Portanto, estes três anos que eu tive licença sem vencimento demonstram bem que se eu agora tiver que abdicar, se tiver que o fazer, se tiver que o fazer, abdicar do emprego da Câmara para me dedicar à, à Junta a 600 euros por mês, como ele quer referir e como eu, não terei problema nenhum em o fazer. Até, até poderei ter todo o gosto e até posso ter todo o gosto. Isso é uma questão que eu irei analisar com a minha equipa depois dos resultados e depois de ver o que é que vai acontecer com certeza Portanto, não tenho que dar mais explicações sobre este assunto Só na altura exata e a quem direito podemos avançar então sim mas não respondeu à questão como eu digo não tenho que dar essa não tenho que te dar essa satisfação André, não tenho que responder não é, não à questão não é, não é minha é o eleitor exatamente e darei no momento oportuno okay. com certeza continua com a Sónia um, dentro das competências da Junta de Freguesia e repito dentro das competências da Junta de Freguesia Quais são as suas principais propostas? Dentro das competências da Junta de Freguesia, tenho aqui. Para já. Talvez mais tarde, se tivermos tempo, iremos uh, uh, propostas fora das competências da Junta uhum. de Freguesia. Mas agora agradecia que fosse mesmo. Uh... Dentro uh, de, das competências da Junta de Freguesia, uh, eu tenho aqui. Uh... Um programa com 31 propostas que não vou, não vou numerar, mas vou dizer apenas algumas a vários níveis, a várias áreas, a nível do apoio social, da cultura do ordenamento território, portanto aquilo que pode a Junta fazer como eu já disse há pouco, acho que a nossa população precisa de tem, tem envelhecida e precisa de algum apoio a nível de, de, de pode ser aqui e o que eu defini com a minha equipa a nível de voluntariado, não, não, não tenho que estar a subcarregar o orçamento da junta para fazer este tipo de, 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 de intervenção, este tipo de realizar este tipo de tarefa na, na comunidade. Vou criar uma equipa de voluntariado para dar apoio a pessoas que estão incapazes ou que estão sobre o sistema de, de exclusão social. Já assim. tem definida essa equipa? Alguma ideia? Tem definida essa aí? equipa? Sim. Tem pessoas que se voluntariaram, pessoas com quem eu tive o primeiro contacto, que abraçaram logo. Este projeto, este programa que está aqui, está, foi fruto de reuniões eh, com, com grupos diferentes de pessoas, desde março que ando a reunir com elas, a ouvir e a, e a delinear aquilo que pode ser feito para, para a nossa comunidade. Portanto, esta equipa é uma equipa que, se eu ganhar, vai para o terreno. É uma equipa que vai dar apoio a quem precisa. É uma equipa que vai apoiar e vai dar alguma atenção a quem está só, a quem não tem ninguém. Depois, não vejo, uh, por exemplo, grandes movimentações a nível da cultura e eu acho que a Junta pode ser uma dinamizadora a nível da cultura na nossa terra, principalmente na época balnear. Principalmente, uh, também é uma das, das sugestões, uma das, das uh, organizações que temos, uma da, da, dos pontos que temos aqui para debater. A junta freguesia tem que estar mais envolvida na cultura, no desporto e, na, no, e no, no associativismo. Um, isto a nível do apoio social. A nível da educação, uh, e ainda a nível do apoio social, a, promoção, a instalação de uma creche. Nós não temos essas infraestruturas, não temos essas valências na comunidade. Não compreendo como é que ainda ninguém aproveitou as infraestruturas existentes para implantar a creche para ter crianças do 0 aos, aos três. Uh, eu proponho fazer parcerias com a Câmara Municipal de Mira e com a UPAs, que é a nossa IPSS da terra, para estabelecer um infantário, uma creche, para acolher crianças do 0 aos 3 no antigo Jardim de Infância da, da Barra. Por exemplo, é uma estrutura que está lá, está remodelada, poderá ter que ser adaptada, e, por isso, uh, faremos em parceria. É uma, uma das medidas que tenciono colocar em prática, que tenciono fazer uh, depois, a nível do lazer, dinamizar, Tenho, temos aqui, dinamizar um, dinamizar uh, atividades para a população das, baixas, das várias faixas etárias. Uh, temos a grande preocupação de, da dificuldade que é de dar resposta, por principalmente no mês de agosto, para pais que trabalham não têm onde deixar as crianças e nós temos a resposta para esse mês de agosto, principalmente para o mês de agosto, com tempos de ocupação, de, com programas de ocupação de tempos livres, por exemplo, entre muitos outros. Quer concluir ou? Posso concluir sim. Com certeza, uh, Francisco, uh, eu coloco-lhe a mesma questão e repito dentro das competências da Junta de Freguesia. Quais são as suas uh, principais propostas? Primeiro que tudo, é importantíssimo fazer a distinção uh, exatamente do que é que é da Junta de Freguesia e do que é que não é da Junta de Freguesia. Maioritariamente, o que a Sónia acabou de falar já foi proposto pela Junta de Freguesia, mas são competências que não são da Junta de Freguesia, não são competências diretas da Junta de Freguesia. De qualquer forma, sabemos que o território, dividindo isto em duas, em duas tabelas diferentes. O território, a primeira é o território uh, não gerido pelo poder local. Uh, e depois o restante é todos os outros assuntos que estão dentro da área geográfica da, da freguesia. Fazendo estas duas distinções, nós poderíamos identificar muitas coisas que gostaríamos de ver feitas, mas que não são nossas diretas. Se a pergunta vai. Uh, para as competências da junta de freguesia, nós devemos -nos exatamente uh, incidir uh, o, nosso, o nosso raciocínio nas mesmas competências da junta. De Eu repeti freguesia. a questão, uh, uh, embora, uh, pronto, não uh, posso uh, contrariar. Uh, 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 a aqui resposta, o meu é? projeto e o projeto das pessoas que estão comigo uh, é uma continuidade, como é óbvio, uh, e muito já foi feito, e muito já está estruturado, e há muitas coisas que vão continuar. Para ser implementadas com maior velocidade neste novo mandato. De qualquer forma, a nossa equipa é dividida de uma forma muito simples para se perceber. Uh, temos um grupo base de cerca de 18 pessoas que fazem parte da gestão e da organização da Junta de Freguesia e depois temos oito uh, grupos constituídos de 10 a 15 pessoas em áreas temáticas e que cada pessoa irá dar o seu contributo nessas mesmas áreas. Uh, dividimos em oito grupos, como estava a dizer, o primeiro é Ambiente, o segundo, Turismo, o terceiro, Associativismo, Juventude e Desporto, o quarto, Cultura, Educação e Património, o quinto, Saúde, Ação Social, Lazer e Terceira Idade, o sexto, Comunicação e Marketing, o sétimo, Comércio e Empreendedorismo e o oitavo, Segurança. É preciso dizer que estes temas estão claramente direcionados. Para o que é a realidade da junta de freguesia da Praia de Mira. Então, todos, todas as ações que sejam desenvolvidas, primeiro que tudo, têm os tais dois domínios. Primeiro, as pessoas têm as competências nestas áreas, fazem o seu contributo para com a sua própria freguesia. Depois, e, e apresentam claramente as situações da junta de freguesia. Vou dar um exemplo concreto: na área do ambiente. Podíamos aqui, este grupo, desenvolver várias ações de promoção e desenvolvimento da defesa do ambiente. Consideramos que o ambiente é a primazia da nossa freguesia e, como tal, temos de envolver as nossas crianças, temos de envolver os nossos idosos, temos de envolver a nossa comunidade toda a criar ações de defesa do ambiente e que possam, de alguma forma, melhorar a freguesia. Mas nós não nos podemos esquecer que, dentro do ambiente, existe depois. Casos como a Barrinha, e que nós não nos vamos esquecer nunca da barrinha. Mas era hipócrita, da minha parte, dizer que resolvia os problemas da barrinha. Tal como a questão da instalação de uma creche é algo que nós nos preocupamos e que já está a ser discutido há muito tempo. Mas, como é óbvio, não é a junta de freguesia da Praia Admira que o pode fazer. Pode fazer coisas diferentes. Por exemplo, afirmo claramente que vamos defender. A construção de uma sala multiusos no edifício da Junta de Freguesia. Isso já é algo que a Junta de Freguesia pode defender. Pode defender, mas tem de ter capacidade para conseguir financiamento para criar algo deste género. Poderia, poderíamos afirmar que queremos continuar a desenvolver e afirmar as imagens de marca da Praia de Mira e do Poço da Cruz. Uh, há algo que temos de fazer de certeza absoluta, que são nossas competências. É a melhoria do cemitério, a melhoria do nosso estaleiro. E, e poderia continuar aqui a dar um programa tão abrangente nestas áreas todas e direcioná-lo claramente às nossas competências, como é a toponímia a mudança de placas todas estas ações que nós fazemos todos os dias e que são nossas, indiscutivelmente as dos outros nós podemos dialogar com eles e devemos mas não podemos afirmar que o fazemos Com certeza eu avanço então para para a candidata Sónia e Repito, para uh, pelo menos o Francisco conseguir gerir o, gerir o seu tempinho até ao final, porque ainda tenho aqui algumas perguntas. Porque se não deixamos a Sónia depois já falar sozinha ela não vai querer com certeza, pois não. Quero, quero. <laughs> uh, então, uh, o que eu vou perguntar, portanto, isto é, é, no fundo é para os dois uh, candidatos, uh, mas vou dar uh, a prioridade uh, à Sónia de responder em primeiro lugar. Portanto, todos nós temos noção que o território da freguesia tem muita área, mas mesmo muita área, que não é gerida pela, pela Junta de Freguesia. E havendo uh, muitas competências uh, que são de outras entidades, eu pergunto se consegue apresentar alguns exemplos de como deve atuar no caso de ser eleita, claro. Claro que sim. Sim? Claro que sim. Devo atuar como atuo sempre. Sendo seja... chata, persistente, teimosa... E bater sempre na mesma tecla até conseguir aquilo que quero. Essa é a modo como eu irei atuar perante as entidades que estão a gerir aquilo que é nosso, mas que elas é que gerem. Que nós não temos poder para atuar diretamente, mas temos poder para pressionar para que venha alguém atuar. Não... Quando, fa quando fala em, em, em ser chata. Sou, sou, sou. Quer, quer alongar-se mais um pouquinho? Não. Quer, posso alongar. Ou eu seja, dou como exemplo. Exatamente, uh, era isso que eu queria. Quero um, um exemplo. exemplo? Eu dou como exemplo aqui um, um projeto que está uh, a nascer agora, que está a crescer agora, que está a ser agora reformulado, uh, na praia, em que muita gente nunca acreditou, inclusivamente o presidente de junta, uh, Francisco Reigota. Que numa assembleia com a associação disse claramente não acreditar que aquele projeto ia avançar, não acreditava que aquele projeto ia ser legalizado, não acreditava que um dia aquilo ia acontecer. Isso é mentira. Desculpa? Desculpa? Ainda bem que éramos 22 pessoas na sala. Ainda bem que éramos 22 pessoas na sala. E chamar me mentirosa? Se não fosse mentira, não estaria a dizer. Certo é que, com persistência da direção daquela, daquela instituição, daquele clube, com persistência, com muito pressionar, com muito chatear, com telefonar todos os dias, com. a coisa aconteceu. Está legalizado, vai avançar e vai ser construído, mesmo que muitos não acreditassem. Mesmo. é um pequeno exemplo daquilo que eu poderei fazer na praia. Quer relembrar do, do que é que está a falar? Não quero relembrar do que estou a falar, porque eu não quero que seja uma bandeira da minha candidatura. Porque aquilo que eu fiz, comecei a fazer muito antes sequer de saber que ia ser candidata à Junta. E não quero, quem, quem me está a ouvir sabe muito bem o que é que eu estou a falar. O colega Francisco também sabe muito bem o que é que eu estou a falar. Portanto, eu não quero que seja usado como bandeira política. Aliás, aqui este assunto foi só para justificar como é que se pode, uma, um, um, um domínio que não é da Junta, que não era, e muito menos nosso. E como é que se pode avançar e como é que se pode realizar? Aqui está o exemplo de como é que se pode realizar. É preciso ter capacidade para. É preciso conseguir fazer. É preciso pressionar para realizar. Com certeza. Francisco, eu sei que tem pouco tempo, mas com certeza que sucintamente vai querer, uh, vai querer dizer algo sobre isto. Pois é, é, obriga é uma obrigação. 30 uh, segundos. Tentando <laughs> ser sucinto, uh, é, por um lado, isto, este tipo de, de abordagem, dizendo que não se quer utilizar, mas utilizando. Uh, pois, eu não, não, não sei bem como é que é de caracterizar, mas utiliza-se. Mas depois disse que não se quer utilizar. Uh, e, e depois faz afirmações que, ainda por cima, são falsas. Porque falar da minha própria pessoa, uh, eu, eu, eu gostaria que, ela, que, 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 a, que a Sónia falasse única e exclusivamente dela e não tivesse a falar de mim. É que fala de mim com coisas que são mentira. Pronto, e eu tenho neste caso concreto de repudiar claramente mais uma vez a tua atitude. Relativamente sobre a questão do Turing, porque foi falada, acho que não deve ser mesmo trazida para aqui, porque acho que somos todos do Turing e gostaríamos claramente que os equipamentos fossem feitos. Mas neste caso concreto, com este tipo de atuação, acabaste de chamar incompetente ao Presidente da Câmara, porque parece que o Presidente da Câmara, durante oito anos, simplesmente não fez o investimento porque não quis e depois não. a Sónia chegou e fez-lhe um bocadinho de pressão e ele passou -o a fazer. Então, afinal de contas, quem não quer fazer obras em cima das eleições aparece com obras em cima das eleições só por pressão. Não é só por Mas pressão. Estás de falar, quem é não é só por pressão. Certamente que não é só por pressão. É por pressão de muita gente, é por uma história daquela terra, é porque o Turing tem muita gente que já cá não está, que lutou muito por ele e felizmente acho que a comunidade toda fica feliz se houver um investimento efetivo e que parece que Está a ser feito para melhorar as condições do nosso clube e ficamos todos contentes com isso. Agora, não o tragam para aqui porque isso não são competências que é da Junta e tu, na Junta de Freguesia, não se, nem sequer tens capacidade para fazer nada sobre isto que acabaste de dizer. E deixa-me te perguntar o seguinte: se tu, sobre este assunto em concreto, para desbloquear algum assunto, qual foi o processo que tu resolveste, tirando a tal pressão que fizeste sobre o Presidente de Câmara? Posso responder? Com certeza. Aqui não está em questão a obra que não é minha, aqui está em questão na personalidade, aqui está em questão naquilo que eu faço, naquilo que eu consigo fazer, naquilo que, que eu me dedico de corpo e alma a fazer, porque realmente é aquilo que eu quero. É que lógico que a obra não é minha, é lógico que eu não fiz, uh, não fiz uh, o desbloqueio daquilo. Foi-se, senhora, muito empenho da parte do Presidente da Câmara e digo-te já. Muitos outros por lá passaram que não quiseram saber daquilo para nada. Muitos outros lá passaram que, sabendo que, como tu bem dizes, que é uma coisa que o povo da praia quer muito, não se empenharam a fazê-lo. Desvalorizaram completamente. Este foi o único. Pressionei, pressionei. Acreditaste, não, não acreditaste quando dizes que é mentira, não é mentira. Ainda bem que estávamos no Centro Cultural com 20 pessoas a ouvir-te. E sabem, e vão bom, bom dizer que eu não estou a mentir, é verdade, dissestes claramente que não acreditavas quando eu te disse, que quando tu querias ir para a comunicação social, assumir responsabilidades para requalificar aquele campo, que eu disse, não vai haver campo nenhum, e tu disseste, pois eu não acredito, os gente que andam a tentar fazê-lo nunca conseguiram, também não eram vocês agora que eu ia conseguir, ponto. Francisco, não sei se. <laughs> Mas quem não quer utilizar isto como bandeira e não falei mais nada e não tenho mais nada para apresentar, acho que está tudo dito e ainda por cima continuar a turpar os assuntos de uma forma que neste caso tenho de considerar uh, vergonhosa. Uh, dona Sónia, posso avançar? Sim, sim. dizer algo mais em relação. Não, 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 não pode avançar. Francisco, portanto, está a pergunta inicial por responder. Eu sei que restam uh, dois minutos e 18, mas com certeza que não se vai uh, alongar muito, até porque, repito, se tiver algo mais para dizer, poderá fazer depois nos cinco minutos que vos vamos dar para as alegações finais a ambos, claro. Portanto, a pergunta que eu tinha feito era tendo noção que o território uh, da freguesia tem muita área que não é gerida pela Junta de Freguesia e havendo muitas competências que são de outras entidades. Para se conseguir apresentar pelo menos um exemplo, como a candidata Sónia apresentou, de como é que deve atuar. Atuar sempre em diálogo com as entidades, atuar com firmeza, com convicção com conhecimento de causa. Não basta dizer que somos muito teimosos e que batemos o pé, temos de bater o pé efetivamente, mas com conhecimento de causa. Temos de todos os dias a apresentar argumentos sobre estas situações, seja sobre o que for. E isso tenho consciência totalmente tranquila, e aliás, são palavras, estão gravadas até pelo nosso Presidente da Câmara, uh, que o Francisco é extremamente convicto e que continua a telefonar-lhe e, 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 e em cima dele sobre todos os temas, isso é uma coisa pública está, está dita pelo nosso Presidente da Câmara muitas das vezes, por isso isso até se comprovava nesse aspecto, mas isso não é o que está em causa o que está em causa é exatamente qual era a nossa capacidade de fazer então posso dar um exemplo concreto que tem a ver com uma proposta que eu tenho defendida e agora na última Assembleia Municipal foi-me dito que não seria possível ser feito o pagamento até ao Final do mandato, mas que possivelmente iriam assumi-lo a seguir, que é tem a ver com o abate de árvores na nossa floresta. Tem sido feito de forma abusiva, na minha opinião, não vou agora alongar esse tema, mas o que é certo é que a, a venda das árvores por parte do ICNF, da Florestal, vai 40% do lucro para o ICNF e 60% para a Câmara Municipal, para os cofres da Câmara Municipal. Quer dizer que do território da Praia de Mira, nos últimos dois, três anos, saíram mais de 3 milhões de euros. Aos cofres do município. Quero dizer uma coisa muito simples, pelo menos os cálculos que eu tenho apresentado, uh, que consigo ver, até porque a informação não é toda dada, uh, uh, dizem-me que vai nesses valores. Independentemente de serem dois ou três, o que é certo é que é muito. E sendo muito, nós defendemos que sejam desbloqueados 15% dessas verbas para ser aplicado diretamente no território das freguesias, da proveniência exatamente dos cortes. Se é de mira, vai 15% para a junta de mira, se é da praia, vai 15% para a junta da Praia de Mira e depois são as juntas que fazem a aplicação na defesa uh, do seu próprio território em áreas ambientais. Com certeza. Uh, Sónia, eu tinha aqui ainda, uh, tenho, tinha, não tenho uh, até porque tem ainda bastante tempo, pode utilizá-lo uh, e perguntava-lhe muito concretamente, onde já falámos aqui de projetos, uh, propostas, ideias, mas uh, salvo se eu estiver errado, corrijam-me, ainda não ouvi falar aqui de uh, de principal carência, ou melhor, eu perguntava quais são as principais carências ou problemas que identificam na freguesia? Aquelas principais, aquelas mesmo que... Problemas na freguesia temos alguns, uh, temos alguns os e... Principais, e uh, os principais? Os uh, principais. Pode e, falar neles todos se quiser, tem tempo para isso. Pronto, uh, temos o um problema da erosão costeira, claro que não é a responsabilidade da Junta, não, não, não. assim como da Barrinha, a Barrinha é a pérola da Praia de Mira é aquilo que toda a gente quer ver bem quer ver linda, quer ver uh, navegável, quer ver uh, boa para nadar, quer lá ver a praia fluvial portanto quer ver aquelas margens requalificadas, também não é competência da Junta mas é um dos problemas que temos um, a erosão costeira é aquilo que está a acontecer agora né? e é aquilo que está a ser badalado e é uma grande preocupação de, de, do, do povo uh, depois um, a gestão das praias também não é nossa Uh, mas uh, doiva junta. Uh, mas é um é um, um dos principais problemas também que a praia tem. Eu não digo não diria que seria que, que é um dos principais problemas. Não é uh, se de, de separarmos da erosão, não é? Portanto uh, automaticamente uma coisa está ligada à outra. Já se houve lá intervenções, penso que essas intervenções não é a Junta que as vai fazer, não, não sei se será a Câmara que as vai fazer, agora que há transferências de competências, não sei bem como é que vai funcionar, mas claramente que o problema da erosão uh, foi, uh, foi. É um problema que é da responsabilidade de outras entidades que não uh, a Junta. Pronto, e é um, uma das preocupações grandes que temos que, na praia. E é uma das preocupações que, que acho que é geral. Que é geral para toda a comunidade. Com certeza, eu gostaria de, e muito rapidamente, colocar a mesma questão. deixe me ao... só, Jorge, peço sim, desculpa. Sim, com certeza. Na questão da barrinha, o que está a acontecer agora com as descargas que estão a acontecer na não é propriamente nem mira, mas que vem cá parar, não é? A questão da água era o que eu queria dizer. Com certeza. Francisco estava eu a dizer, não é que tenha já muito tempo, mas também pelo menos um problema. Uh, que eu deixo de terminar o raciocínio, não vou interromper para parar de falar quando o cronómetro chegar ao zero. Vou com certeza que a um, candidata Sónia não se vai importar, que o Francisco leva o seu raciocínio desta questão até ao final mesmo, ultrapassando o tempo, penso se eu. Se não for muito Portanto, agora quem manda são as senhoras. Posso? Sim, com certeza. Obrigado. Uh, então, uh, a freguesia da Praia de Mira tem três localidades, e não nos podemos esquecer uh, que tem a videira do sul e que tem a Barra de Mira e que tem a Praia de Mira, e como tal devemos olhar para, para o território como um todo e defendê-lo de igual forma. Então na Videira do Sul, identificando, e lá está, vou identificar nas três competências que não são nossas. Na Videira do Sul o principal problema, claramente na minha opinião, será o saneamento e fazer o planeamento de todo aquele território, de uma vez por todas. Na Barra de Mira, o saneamento e a segurança, e a segurança está associada aos passeios da Barra de Mira. No caso da Praia de Mira, tem de se identificar duas situações uh, muito concretas, a erosão costeira e todo o sistema hídrico, nomeadamente a questão concreta da barrinha, uh, porque como é óbvio é o ex-libris do Conselho de Mira, é, é, é algo que pode ser diferenciador, mas que tem de ser utilizado na sua totalidade, e que infelizmente por vários problemas não tem sido utilizado na sua totalidade. Mas nós depois, além de identificarmos estes problemas, temos de saber é o que é que podemos contribuir para eles. Não é só identificá porque identificar é fácil. E para contribuir, nós temos acompanhado todas estas situações e temos desenvolvido trabalho em todas. Agora, para, agora, para, alongar, para alongar a minha explicação, teria de ter muito mais tempo. Não sei se, se poderei uh, é, Talvez nas alegações finais, depois uh, falará um pouquinho mais. Uh, Sónia, concorda sobre o que o Francisco acabou de dizer? É sim, concordo. Na totalidade. Na totalidade, sim O Juntava saneamento, mais alguma coisa o para saneamento é uma preocupação É uma carência, é uma falta que está na, na, Naquelas localidades Sim, na questão da barra o, o, Os passeios Os passeios Há falta de passeios Mas pelo que sei está um projeto Realizado Ou está um projeto que está adjudicado Ou que está para se uh, qualificar aquela zona dos passeios com uma pista pedonal, juntamente com uma pista pedonal. Portanto, não é uma questão da junta, mas sei que é uma questão que a entidade de direito está a tratar e está uh, a fazer, uh, vai fazer aparecer. Uh, penso que isso até estará. Um, dentro do, do projeto do Eurovelo, tem alguma coisa a ver com o Eurovelo, pelo que sei em que virá a ser prolongada a pista ou requalificada a pista e juntamente um, um passeio para haver maior segurança na barra tenho plena consciência, também sei das carências que lá estão, sim Com certeza, já, já falámos aqui um pouquinho sobre competências e não competências também eu agora pergunto-lhe uh, como é que acha ou melhor uh, Há competências próprias das juntas de freguesia, como já aqui falámos, e outras que são delegadas por outras entidades. Hum. Como é que acha que a junta deve proceder sobre este tema? Mesmo como eu tenho dizendo, naquilo que não é a competência própria, que é delegada por outras entidades, nós devemos dialogar, nós devemos comunicar, devemos fazer parcerias, devemos estar, devemos acompanhar. Terminou. Sim. O raciocínio. Sim, com certeza. Francisco, peço desculpa, mas não, não lhe pergunto por enquanto se quer dizer algo. Uh, se me permitirem, quero sempre. Pois, isso já não me compete a mim, compete à candidata Sónia. Uh, neste caso, como eu disse, portanto, vamos dar cinco minutos para cada um para as alegações finais. Agora, eu não sei se uh, a candidata Sónia quer, uh, entre aspas, consumir o tempo que lhe resta. Uh, Antes das alegações finais. Sim, sim, quero. Quero, quero acrescentar. Quero acrescentar uh, aqui algumas coisas que não, que não foram ditas, que não foram feitas, que não foram uh, esclarecidas. Uh, no, na questão do programa, do programa uh, eleitoral, uh, eu quero o frisar... O seu. No, no meu. No meu, na questão do programa eleitoral, eu quero frisar que as ideias estão aqui. As ideias estão feitas, estão... Concretas estão aqui. Está o programa eleitoral feito. Só quero deixar aqui uma ressalva. Tudo o que está aqui são linhas simples, mas realistas. É um programa concretizável. É um, um programa que, na maioria das vezes, na maioria dos itens, não está dependente de grandes orçamentos nem de outras entidades. E é um programa que é para fazer. Não é um programa. Eu posso dar vai, vai anunciar em breve em algum sítio particular. Posso posso uh, garantir que as nossas linhas orientadoras são para cumprir. Não é um programa para deixar de fazer. Há semelhança do que eu consigo ver aqui no programa do da quatro anos atrás do partido do, do, do colega que houve muita coisa que não não foi, não não foi feita coisas que são da competência da junta coisas que não dependem de grandes orçamentos são Situações e são uh, ideias que tem aqui, e muito bem, que eu concordo com elas, algumas delas eu também tenho no meu programa, e eu concordo com elas, só que é pena não terem sido feitas, não terem sido executadas. Eu dou, por exemplo, aqui o, o, o exemplo da, da Oficina das Artes. Digi muito bem criar um projeto tipo Oficina das Artes que venha a vertente social para a melhoria de espaços públicos da freguesia. portanto É uma competência da junta, não é uma competência de grandes orçamentos, é uma, é uma questão de fazer. Por exemplo, tenho mais. Uh, promover candidaturas de formas alternativas de financiamento. Quantas foram feitas? Quantas foram feitas? É dependente de outras entidades? Não, não é. É, é dependente por e simplesmente da Junta e do trabalho da Junta, também não foi feito. Uh, colaborar com entidades no melhor, e melhorar o urbanismo da freguesia. Por exemplo. Uh, incentivar o voluntariado e o associativismo, este é o de barato uh, assim como diz que não está tudo plasmado na página pode também estar e eu não ter dado um, não ter dado uh, conta, uh, promover a sensibilização, a sensibilização ambiental em parceria com escolas, comércio e a população no geral também não vi também não vi, o que eu posso adiantar é que realmente o meu programa é um programa que é para executar é um programa com ideias simples, concretas, mas com muita vontade de fazer e que é para executar. Com certeza. Podemos então passar às alegações finais. Dona Sónia, pergunto-lhe isto, uma vez que ainda tem disponíveis dois minutos. Deixe-me ver. Aproveito esta pequena pausa para. Enviar um grande abraço a todos os que nos estão a seguir, seja no Facebook, seja na página oficial da Rádio Mira. A palavra é sua, dona Sá. Pode passar. Com certeza. Então eu vou pedir ali ao, ao professor Franco Ferreira, o homem que vos leva a imagem até vós, que meta os cronómetros. 30, por favor, para então partirmos para as alegações finais de 5 uh, minutos. Eu penso, agora vamos corrigir, penso que será a Sónia a partir para as alegações finais, uma vez que a última pergunta, exatamente, foi feita ao Francisco. Os 5 minutinhos são seus, uh, Dona Sónia. Então, uh, eu vou aproveitar este momento para, para dizer que, que quando me abracei a este projeto e, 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 eu, e aceitei uh, este convite e aceitar esta tarefa, e aceitei esta tarefa, um, aceitei a de coração, mas com plena consciência daquilo, das responsabilidades que tinha e daquilo que tenho que fazer e tenho que, que, que gerir. Um, não sou política, nunca fui. Não tenciono ser política. O que eu tenciono é trabalhar para a terra. Tenciono dar o melhor à terra. Não tenho outro objetivo, não tenho outro foco. A minha intenção aqui é pura e simplesmente trabalhar para a terra. Não tenciono Fazer desta candidatura, deste mandato, um trampolim para voos mais altos níveis de política. Não sou política. não Nunca fui. Como eu já disse, sempre trabalhei, tenho um vasto currículo a nível profissional, nunca andei a saltitar de gar política em gar político e nem tenciono andar. O meu único foco é gerir a junta de freguesia da praia, cuidar da praia de mira, da videira e da barra, com todo o respeito, com todo aquilo que merecem, aquele povo e aquela terra e sei que as eleições são assim o povo é que é que, que decide quer dizer que o povo será sempre merecedor de todo o meu respeito, independentemente dos resultados no dia 26 mas também sei que o povo não é burro e o povo sabe escolher, e o povo sabe o que é melhor para eles. E tenho sentido isso. E sei que no dia 26 poderei contar com o apoio de todos. Poderei contar com o meu povo. Porque eles são eu, e eu sou deles. Eles são o meu povo de alma e coração. Com certeza. Terminou? Sim. Já voltarei a si, para as despedidas sim, sim. também. Uh, Francisco uh, Reigota, cinco minutinhos igualmente para as alegações finais. Obrigado, Jorge. Quem me conhece sabe que eu gosto muito de política e, e que desempenho o cargo de Presidente Junta de Freguesia da Praia de Mira com muita convicção, com muito respeito, mas também com muita competência e com muito amor aquela terra, muito amor àquela freguesia e com uma proximidade muito grande às gentes da Videira, da Barra e da Praia de Mira conhecem sabem o que eu tenho feito pela aquela terra o que eu luto por ela sabem claramente que eu tenho convicção no que faço uh, mas quando se toca na palavra política é bom que se esclareça aqui algumas coisas Uh, eu gosto de política, mas gosto da política romântica, gosto da política bem desempenhada e gosto da política bem interpretada, na defesa exatamente das causas, das boas causas e não de outras situações. Uh, quem me vê sabe que eu não sou uma pessoa de ódios, sou uma pessoa de bem, sou uma, boa, sou, sou uma pessoa de boa energia e sou uma pessoa que não procuro claramente ataques nem divergências. No entanto, quando os ataques são cerrados, também não me fico e fico e, e me defendo. Uh, Parece-me sinceramente que este debate tem uma conclusão muito simples, que a Sónia não está preparada para o cargo que se propõe, não apresentou ideias e não apresentou alternativa. Uh, chegou aqui, atacou de olhos fechados tudo o que podia atacar, no entanto com uma mão cheia de nada, na maior parte do, dos casos. Uh, diz que tem um programa e também era o que havia de faltar, há 20 dias as eleições não ter um programa para apresentar era, era também era o que havia de faltar. É que durante oito anos ninguém se apresentou como alternativa. E nestes últimos quatro anos, claramente que não houve uma alternativa. Então, se não existiu e se agora supostamente querem passar uma mensagem que existe, deveriam dizer o que é que vinham mais cedo e deveriam explicar ao povo, afinal de contas, as suas ideias há muito mais tempo. Porque o que está em causa é a defesa intransigente. Da nossa freguesia, das nossas localidades e das nossas pessoas. Por isso uh, tenho tido uh, o privilégio de lidar com as pessoas da praia da Barra e da Videira. Tenho tido o privilégio de ter muita gente na minha equipa de competência ao longo destes anos. Há muita gente a dar voluntariado, há muita gente a dar o seu melhor, há muito empresário a dar o melhor. Pela, pela freguesia, e o que tem acontecido é que tem, a, tem existido a capacidade de unir e tem havido a capacidade de apoiar as pessoas e a terra. Tem havido confiança na nossa equipa ao longo dos anos. Para além do amor, que se fala, é que não chega. O amor não chega, é preciso competência e, quando eu falo competência, é conhecimento de causa. E nós, neste momento, estamos preparados. Esta é a equipa que está melhor preparada. Tem um líder preparado e tem pessoas que acompanham esta equipa totalmente preparada. Uh, e esta é a maior diferença de tudo. Uh, não irei estar nunca contra ninguém. Vou estar sempre a favor da freguesia da Praia de Mira. Quem me, quem me conhece sabe que a defendo intransigentemente em todos os momentos. Em todos os momentos. E é assim que irá continuar a ser. Dia 26, acredito. Tenho confiança plena de que as pessoas vão saber fazer a escolha certa e não irão só dar mais votos. Irão dar a confiança e a mobilização que é necessária para que a freguesia da Praia de Mira continue a evoluir positivamente e com esta equipa marcar a diferença positiva todos os dias que tem sido. Quero aqui referir claramente que as pessoas que me acompanham têm sido muito importantes, mas que as que me vão acompanhar agora durante quatro anos. Uh, têm uma responsabilidade ainda maior, porque de certeza absoluta que este novo mandato é um mandato com mais capacidade de fazer melhor, nomeadamente a questão dos fundos comunitários. Está aí o Portugal 2030 eu faço parte da ANAFRE, fiz a luta ao lado dos meus colegas presentes de junta sobre a questão dos fundos comunitários e o Portugal 2020 era um bocado uh, difícil de, de respeitar as freguesias, porque não dava grandes oportunidades de financiamento, enquanto o novo quadro comunitário que aí vem vai ter janelas de oportunidade bem diferentes, porque tem sido uma batalha da ANAFRE que também conseguiu conquistar mais uh, capacidade para haver financiamento e igual para as nossas freguesias. Essa é uma batalha que eu também fiz parte e isso vai fazer com que terras como a Praia, a Barra e a Videira tenham novas janelas de oportunidade e novos financiamentos para freguesias como a nossa. Por isso, confiem, acreditem, eu e a minha equipa estamos preparados e dia 26 vamos continuar uh, a comemorar a grande vitória da Praia de Mira. Não é a minha vitória, não é a vitória do A ou do B, é a vitória da freguesia da Praia de Mira. Com certeza. Sónia, vai querer dizer mais alguma sim, coisa? Sim, é, sim, é quero. Que não estava previsto. Não estava previsto, mas é só. Se eu puder, se, como não gastei tanto se tempo. Se o candidato agora é a vez do, do inverso, não é? Se o candidato Francisco Legota assim o permitir só que não vai haver contra resposta depois, não é? Pois, é, tão, é só isso, é que se houver intervenção eu depois também se calhar, já ter exatamente, não é? portanto não posso sobre exceções porque uh, temos mais o Jorge é que gera o, o tempo de... e é que sabe o que pode ou não pode, o que pode permitir ou não pode permitir. Eu gostaria, se não puder, ok. É sim, uh, teve o seu tempo para as alegações finais, não o gastou? Ok, Jorge, tudo bem. Sónia, uh, Francisco, muito obrigado pela vossa presença. Uh, parabéns também. Pela forma como se debateram em prol uh, do povo da Praia de Mira, neste caso, não é? Da Praia de Mira, Videira e Barra, da freguesia da Praia de Mira. Obrigado mais uma vez por terem saído do conforto dos vossos lares para vir até este estúdio improvisado da Rádio Mira. Uh, as portas do estúdio estarão sempre abertas se quiserem, mesmo antes, uh, depois, uh, esclarecer algo mais. Com certeza que as portas estarão uh, sempre abertas. Muito obrigado pela vossa obrigado. presença aqui. Só vos tenho a desejar a ambos uh, muito boa sorte e muitas felicidades e que ganhe aquele que o povo assim entender. Obrigado aos dois e obrigado, parabéns Jorge. pelo debate que proporcionaram a todos os ouvintes da Rádio Mira. Muito obrigado. Obrigado. Amigos ouvintes, uh, espero que tenham gostado da nossa companhia. Foi o debate para a Assembleia de Freguesia da Praia de Mira, entre o candidato do Partido Socialista Francisco Regota e a candidata do Partido Social Democrata Sónia Alcaide. Uh, continuem uh, na nossa companhia agora em www.radiamira.pt Um muito obrigado também a quem vos faz chegar as imagens e o som até vós, o professor Fernando Ferreira, um obrigado do fundo do coração Ferra Fernando, e continue então na nossa companhia. Nós voltamos amanhã com mais um debate desta feita para a Assembleia de Freguesia do Seixo. Por isso, já sabe, a não perder, amanhã, a partir das 21 horas, Nanete Coquim pela CDU, Madalena Cadete pelo PS e Rui Pedro Rocha pelo PSD. Marque encontro convosco amanhã, a partir das 21 horas. Muito boa noite e não se esqueçam de. Continuar a proteger-se. Quero, posso e voto. Dia 26 de setembro, faça valer a sua vontade. Vamos eleger as Câmaras Municipais, as Assembleias Municipais e as Assembleias de Freguesia de todo o país. Se tem mais de 18 anos, é um direito seu decidir o futuro da sua autarquia para os próximos quatro anos. Nestas eleições autárquicas, se estiver em confinamento no Conselho onde está recenseado, pode votar antecipadamente. Inscreva-se entre 16 e 19 de setembro e o seu voto será recolhido por um funcionário municipal a 21 ou 22 de setembro no local onde estiver. Informe-se CNE.PT. Saiba onde votar nestas eleições. Consulte o site ou envie um SMS gratuito. Uma informação da Comissão Nacional de Eleições. Eleições Autárquicas 2021 em Mira. Ciclo de debates na Rádio Mira. 7 de setembro, Assembleia de Freguesia do Seixo, Nanete, Coquim, da Coligação Democrática Unitária, Madalena, Cadete do Partido Socialista, Rui Pedro Rocha, do Partido Social Democrata. 8 de setembro, Assembleia Municipal, Augusto Miranda, do Partido Chega, Paulo Grego, do Partido Socialista, Nelson Maltês, do Partido Social Democrata. 10 de Setembro, Câmara Municipal, Ana Jorge da Coligação Democrática Unitária, Rogério Guimarães do Partido Chega, Licínio Palhavá, do Partido Socialista, Raul Almeida, do Partido Social Democrata. Todos os debates serão início às 21 horas com transmissão em direto na Rádio Mira.